Não é fácil fazer uma tradução simultânea. Quando a gente leva a transmissão, a galera acha tudo assim muito legal e tal. E é claro que não foi perfeito. Nós tivemos, é, a gente deve ter tido alguma outra falha, por exemplo, de áudio, alguma coisa assim. Mas é, nós conseguimos fazer. Uhum. Quer ver, coloca aí o episódio do Tarim. Do Tarim, mesmo. acho que tem dois. Tem sozinho. Para conhecer São Luís, saiu para passear sozinho. Ah, ah sim! Por que, que você não pode acreditar nisso? Não, é Gente, essa voz é a do Wade. Acredita que eu, eu, eu fui cobrir um evento essa um dia desse. De... Aí o convidado era o assim, Wade. Cara, e cara, também. Pra pra mim, eu não vim. É Porque eu tava é cobrindo normal, eu e... gosto de sair só conhecer conhecer lugares novos. Não, Eu de sair Quando eu, eu vou pra uma nova cidade, no cidade aqui, que eu não conheço. subiu no palco que eu vi ele. Se eu posso andar e curtir a cidade, pra mim é a melhor parte. Eu conheci alguns dos meus seguidores. Eu fui no shopping. Eu não sabia o que o esperar. Porque é a primeira vez do Brasil. Então, eu não sabia o que esperar uma vez que eu estivesse aqui. Oh, não, é, não é nem toda a televisão em São Luís que tem condição é, tecnológica para fazer uma entrevista com tradução simultânea. E nós fizemos. Olha, Bota aí como é que estavam os bastidores, Ian, no dia. Ver se tu consegue localizar aí o corte que a gente... Que a gente tinha... Conseguiu. Não sei se vai ter. Tinha, eu mandei. Eu baixei tudo e tinha lá. Não sei se... Ah, ah, não sei se vai mas, encontrar. Mas vamos lá. Tinha. Vamos, vamos, ver, vamos lembrar como é que foi. Enquanto o Tarim estava aqui, quando ele falava, a voz dele ia para o ar mais baixinha. Uhum. Então o canal que estava a voz dele ia pro o baixinha. Enquanto isso, o tradutor, que era o. meu é o nome dele que eu acabei de falar? Age. O Age, Ele estava lá na técnica, junto com o Ian. Não é essa não. Estava na técnica junto com o Ian. E a voz dele é que ia para o ar. Então estava em outro canal, no volume normal. Enquanto isso, o Tarim tava ouvindo, o Tarim tava com um fone de ouvido e que ele ouvia quando a gente falava, não a voz da gente. Ele ouvia a voz da gente só no ambiente aqui. É. A voz que ele ouvia era da, da Jadna. Da Jadna, que tava ali. Aí, pronto, aí é que está o lance. A voz dela entrava na mesma mas não ia para o ar. Uhum. Ia somente para o fone de ouvido do Tarim. Uhum. Não É né legal. Não, ainda, ainda, é tem, ainda tem a, a questão do, do fone de ouvido do, do pessoal, porque ele tava com só um fone aqui, escutando o que Tarim falava uhum. e escutando o que a gente falava no ambiente. E, e uhum. Jadna também estava tava difícil para ela, porque ela tava um pouco mais longe, escutando a gente para traduzir para ele. É, então, Emissoras me contratem <laughs> humildade aprendeu não, com quem essa humildade não, todinha não, mas, mas de fato de fato quem arrumou a solução técnica para a gente fazer isso tudo foi o e ian. ian demorou quê? uns dois dias também arrumando equipamento ah foi, foi sei lá foi um dia pensando em como fazer isso e não gente ó eu vou contar foi um dia também eu vou contar para você e depois e depois passar tudo para ver se se dava certo é, né é. Eu vou contar para vocês como é que a gente conseguiu trazer o Tarim aqui. Escuta só, foi uma, a, a gente tem uma lista de pessoas a, a convidar, né? A gente vai criando uma lista, assim, vai lembrando de alguém, vai conhecendo alguém que a gente achou legal e vai botando na lista, vai botando na lista. E aí nessa, teve essa semana em específico que a gente já tinha chamado três pessoas para fazer um episódio da outra semana. E aí, de última hora, para essas três pessoas tinha dado errado e a gente teve que remarcar. Aí acho que chegou no sábado, aí chegou o nome da Jadna na lista. Aí a gente contatou a Jadna rapidão, torcendo para ela ter tempo para a gente e ela topou. Aí, nisso que a Jadna topou, depois do episódio dela aqui, ela saiu e disse para a gente chamar a Talita, irmã da Isa. Thalita Dançarina. Thalita Dançarina. E aí, quando ela saiu do episódio dela aqui, ela falou... Olha, eu vou passar o contato para vocês de Miguel. Que é o meu cunhado, né? Cunhado o nome? É. é. Que é o meu cunhado. Ele é do Matsuri. Talvez ele consiga trazer alguém aqui para vocês. <laughs> aí eu contatei o Miguel. Então a gente queria o Miguel. É, a gente pensou... Não, trazer o Miguel seria legal. Ou então a gente pensou, será que ele recomenda algum dublador pra gente, que o Matsuri traz muito dublador, assim, incrível? Aí a gente pensando ele vai. Não, será que ele consegue um dublador pra gente fazer um programa? Miguel simplesmente disse, olha, eu tô trazendo um. Cosplayer italiano e duas cantoras japonesas. Qual vocês querem? <laughs> Aí a gente viu que pela logística do voo deles, seria melhor trazer o tarim, né? elas iam chegar no e dia isso, do programa gente, aqui. E, e foi, foi tipo uma semana antes do Matsuri. A gente organizou tudo em menos de uma semana. Porque tinha que ter a confirmação do tarim, né? Do tarim do Apá. Do Tarim que eles chamam. <laughs> pra mim é Tarim. E aí, foi muita correria, porque a gente ainda conseguiu trazer um bar aqui pro estúdio. Foi. Foi a Bar Girls, que elas toparam assim na hora, as meninas maravilhosas. Fizeram um super atendimento aqui a produção do Matsuri, que veio toda aí, gente. Foi um episódio muito legal, porque teve uma produção enorme pra gente receber o nosso primeiro convidado internacional. Foi bem doida essa semana, não foi? Foi massa. E esse ano será que vai ter outro convidado internacional? Será? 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 Não, será? Esse, esse ano tem uma coisa no Matsuri muito. Muito mais legal. Vem eu aí, acho. vem aí, vem aí.